branca com rua negra, com céu. Essa é uma das plantas, a maior folhagem da Amazônia. Plantou na frente da esquina. É bonita, né? Olha, eu nem tomei banho, tá? É, não tomou banho não, mas tudo tem que tomar banho, muda, mãe. Olha bem a folhagem. Olha que ele é longinho, tá? Puta, tá semente. Vê bem, ó. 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 Ah, vê aí, rapaz. Ó. Vê que linda. O mais lindo que tem essa folhagem. Que esperma seus olhos aqui, ó, que vem nela. Ela quase não tem esperma, né? Não, não tem nada pra pegar. Não tem nada pra pegar. É, não, não tem nada. Ela fala isso. É um balde. Eu tive o café. Aquele dia eu tirei o outro, que deixou muito água. Deixar pra mim, tá bonito. Vai levar a cachorra embora também? Agora eu vou deixar aqui pra depois buscar aqui dentro. Ah, eu vou ver se você leva a pra pegar areia aqui, ó. Areia que tá pegando, tá indo tudo embora, areia. Tá indo tudo embora? Já é indo embora, tá pegando tudo, hein? Mas foi embora, né? Já foi embora, tudo já foi embora. Foi metade embora já. Tá indo embora, é a folhagem, a maior folha da Amazônia, olha que linda. Linda, linda, linda. Uma rarista aqui, viu? Tem na mata, tem na mata. Aqui.
molhado, mas tem que molhar. Tá molhado, mas tem que molhar. Porque se não molhar, mano. Se não molhar, problema. Você vê, plantei minha plantinha aqui, aquele bonitinho de todo. Agora eu vou jogar na mira. Jogar pro lugar dela aqui. Jogar pro lugar dela, velho. Aqui tá no lugar dela agora.